Berenice Procura é um filme baseado no livro do Garcia Rosa e é um filme como se fosse um suspense policial. Ele é baseado no livro como um suspense policial. Mas, adaptando o filme, eu gostaria de ter trazido um lado mais humano. Foi o que eu tentei trazer para o filme. Então, existiram algumas adaptações do livro para a tela, fazendo com que a Berenice, que é quem protagoniza a Cláudia Abreu, casada com o Domingos, que é o do Moscovis, que tem um filho adolescente, que, na verdade, no livro, esse filho é uma criança. Mas eu queria trazer um filho adolescente para falar sobre as questões do menino se descobrindo gay, um casal que não trepa mais e que tem dificuldades no relacionamento há 16 anos. E, do outro lado, um universo trans. E também quis trazer umas meninas trans para fazerem um filme, que são meninas trans de verdade. E eu acabei aprendendo muito com isso também. De alguma forma, a gente tenta contar alguma história que seja relevante. É isso que espero que você consiga ver em Berenice. Eu fui contratado para fazer o filme. O filme já estava em andamento pela produtora Elisa Tolomelli. E eu fui contratado para fazer a história baseada em cima desse livro. Então, essa história do suspense policial já existia. O que não existia, é que aí eu entrei com um lado que me interessa contar, é esse lado humano da história. Então, o casal não morava junto e eu resolvi fazer o casal estar morando junto para a gente poder ter esse conflito desse casal e entender como é que esse casal funciona. Aí, em paralelo, uma família disfuncional por uma mãe travesti que adotou uma criança negra e a outra menina transexual. Eu tentei fazer com que um lado importante fosse contado da história que não tinha, mas a história que foi me passada foi contratada para fazer esse livro, baseado neste livro. E eu acho que você acaba tendo um mix do que é a história que eu gostaria de contar e um pouco do que é baseado no livro, esse suspense policial do Garcia Rosa. Estou muito feliz com o resultado. Eu acho que assim, a gente faz filme para a gente poder comunicar alguma coisa. Quando a gente tenta comunicar e você acha que você consegue, é um grande prazer. E eu espero poder continuar contando histórias que sejam relevantes de alguma maneira, pelo menos para mim. Que assim, quando as histórias são relevantes para a gente, acaba se tornando relevante para outras pessoas também. É a vontade imensa de contar a história.